3 tabletes de drogas aí apreendidos pela polícia, uma ação conjunta dos militares aqui da região de Monte Alegre, Prata, Ituiutaba e Canápolis. Resultou na abordagem a um Corolla preto e nele estava um suspeito, 24 anos, o motorista André Lemes. E ele foi detido aí pelo crime de tráfico de drogas. Segundo informações, ele levaria a droga do Pontal do Triângulo até o estado de Goiás. Ele estava suspeito porque ele estava nervoso, tremia muito. E o celular dele caía muita mensagem perguntando sobre a passagem pela polícia. Então, nós, diante da suspeição, nós trouxemos o carro dele para a sede da unidade e fizemos uma vistoria mais minuciosa e detectamos aí a droga escondida aí dentro das portas. Esse carro não é meu, nada é meu. Como é que foi a hora que a polícia te abordou? Ué, foi uma abordagem normal, mandaram parar e revistar o carro, só que chegou mensagem no celular também que não é meu e eles acharam que desconfiaram e foram atrás. E agora como é que fica essa história aí? A droga apreendida? Ué, estamos esperando aí ver o que acontece, eles prendem os caras dono mesmo. O dono verdadeiro? É.